Preciso da participação da Nayandra Amorim, o sorriso mais bonito da TV brasileira, a mais competente jornalista da bancada. Olha ela! Ei! Vai ter invasão hoje? Hoje não, Cici. É, toda de vermelho, porque, né? Quando eu tô de vermelho, você fala que eu vou invadir um terreno. É, ou algum coisa, protesto, né? É de Pombagira? Protesto. Não, é. não vou, Siqueira, tá tudo certo. Eu queria que você... Nós temos apenas 4 minutos de programa. E eu queria que você escolhesse qualquer um aqui do nosso elenco pra tirar uma lasquinha de cabelo pra aumentar a audiência agora. Em 3, 2, 1, vai! Coringa! Aê! Coringa! Ei, isso. Coringa. Não vai bora, quebrar. Coringa. Ei, não, ei, palma, ei, né? Ei, isso. É, você ri todo mundo. Ei, ei, você ri todo mundo. Vamos tirar a costeleta, bora, Elvis Presley? Vai, vai, vai. Não, é agora. Coringa, não vai quebrar do palco. Não. Não faça isso, né? É uma decepção para o Brasil, para todos. Os seus colegas, você coloca em risco a vida, né? Não. Vamos tirar essa costeleta, bora? Tira. Uma só. Essa aqui, esse costeleta, vem. Traz o banquinho para ele aqui. É. Vai, traz aqui o banquinho. É, vai, você vai, vai. Vem cá, vai. Você escolheu, tá escolhido, tá escolhido. Pronto. Traz a maquininha e a extensão. Bora, vamos lá. Logo isso. Atenção. É, senta aqui, Coringa, isso, atenção. Ele tá com medo desse cabelo, que é a cor mais linda do mundo. Vamos lá. Toalha podre merece. Toalha podre, a vingança, vai. Agora, atenção, close. Na câmera 4 aí, okay? Alguém já chegou? Atenção, close. Tudo logo. Vai, vai. Vai, toalha. Até a toca, olha. Peraí, deixa ele trabalhar, ele sabe o que tá fazendo. Deixa ele trabalhar. É, esse resto de barba aí também, acho que vai também. Vai, não perca tempo não, vamos, acelere, vá. Ai, tá uma beleza. Isso. Tá lindo. Ih, tá Coringa, agora, filho de rapariga. Ih, vai. Não, um lado só, tá bom, ei. É só um lado, é. Ei, deixa assim. Não, ei, ei. Coringa, vamos levar essa banda logo? Bora, vem, vem. Vai, vai. Ah, não valeu, não, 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 não. Não, ei. É uma bandinha, vem. Uma bandinha de AS, bora, vem. Acabou o programa. Tava indo tão bem. Olha! Ei, quem era essa menina, né? É. Nayandra, R$1.000 na sua sobrancelha pra tirar aqui. Não, né? Não. Dois mil. Não. É só puxar. Não, de jeito nenhum. Não. É só puxar. Olha, por isso. Não, não. É colado, é? Não, não. 3 mil. Não. É pintado, depois é só passar o carvão novo. Não, na, Deus a me livre. Não, não, vai ficar muito 5 feio. Mil. Não. Eu dou 10 mil na sobrancelha. Siqueira, deixa eu falar uma coisa. É. Eu dependo de um rostinho legal, tempo entendeu? Esgotado. Pra tá boa noite a todos. Fiquem aí com a Crítica na TV. E amanhã continua a saga, a vingança do Toalha Podre. Deus é bom. E o diabo também.